Fala galera, aqui quem fala é o Pedrinho Games, fazendo mais vídeo de Minecraft Pocket Edition. E hoje eu vou jogar sozinho de novo. Galera, então espera carregar aí, vocês vão ver. Eu vou fazer minha intro do canal. Então galera, vamos lá, espera aí que tá carregando. Até eu vi o barulho aqui. E pronto, galera. Vai, vamos lá. Eu vou jogar, galera, hoje, sozinho. Este mapa de novo. Aquele dia. Lembra? Então, galera, espera carregar. Aí quando carregar eu volto. Voltei, galera. Eu já tô aqui dentro da casa. Minhas coisas estão aqui. Então, galera, eu vou achar bastante coisa aí. Gente, ela sai correndo, ela quer que tipo, ela vai comer, eu bato nela, ela come comigo, matando ela, velho. Acredita nisso? É muita coisa. Eu vou cortar essa árvore. Se fosse vida real já era, hein? Já caiu em cima de mim a árvore. Quebra, quebra, quebra. Quebra, quebra, quebra. Quebra, quebra. Gente, muita madeira pra me quebrar. Olha isso, espalhou madeira pra todo lado, galera. Eu vou voltar pra casa. Cadê minha casa? Nem eu sei cadê minha casa, velho. Não achei, finalmente. É perto dessas pedras, viu? Vou ter que lambada. Oita. Ai. Aqui. Vou fazer baladeira bastante. Não vou precisar fazer o que mesmo. Então já tenho. Vai precisar fazer. Não sei, velho. Vou esquentar carne, então carvão, né? Tá cedo. Eu vou fazer um negócio. Duas palas. Cadê duas? Vamos lá. Agora tá pronto. Não vai cagar, velho. Muito. Eita, não vai ter que quebrar.
Então, onde que eu falei? Do nada tinha ficado de noite. Puta noite! Nossa, galera, olha isso, velho. Ainda bem que eu tenho calça, viu? Tenho calça. Mano, tinha ficado de noite. E ó, viu, ó, velho. Tá bem, né? Que você ficou de manhã. Noite ele vai demorar. Eu acho, né? Aqui vai ser um lugar reserva, galera. Talvez pra mim, se os irmãos de uma pra cima, tem um lugar aqui pra me ficar. Tá bem. Já gravou mais algum vídeo hoje? Você tá gravando? Então, galera, deixa eu por aqui. Cadê o microfone? Cadê o microfone? Não é. Eu gravo pelo esse aplicativo. Não, mas por onde você fala? Por aqui? Não, dá pra ouvir, por causa que eu tô falando, dá pra ouvir. Sai falando, dá pra ouvir sim, por causa que eu tô falando do vídeo, dá pra ouvir sim. Não. Você tá falando baixo. Aí dá pra escutar aqui é o microfone, que é quando você fala. Não, porque se eu tô O falando. microfone é aqui. Não, aqui mas pra ouvir música, só apertar e isso. Mas como você fala? Você fala normal. Eu sei, mas dá pra ouvir. Não dá pra ouvir nada que você tá falando. Dá pra ouvir sim. Então, galera, desculpa. Voltei. Agora aqui. Esse bloco. É quase. Galera, eu sei que eu sei o do carvão ali, ó. Eu sabia onde já carvão. Não é tão difícil, eu vou esperar essa picareta quebrar. Já tá quebrando mesmo, né? Nossa, agora tem muita coisa que eu tenho muito carvão pra quebrar. Mas pode achar. O último. Não. Esse último. Não quebra, né? Não, ele. Eu acho que essa aqui é a última. Não, não é a última. Então, nós. Qual é a última, então? Ai, que susto. Qual foi essa última? Esse não deu um susto.
Galera, eu tomei um susto aqui. Como um picareta aqui, peraí. Nossa. 3 carvões, ó. À noite. Ficar. Boa noite. Ficar esperando. Clicando no canto. Coisa mais tocha. Galera, tô embora do fone. Papai morreu. Galera, papai. Eu não entendi isso. Mas se você gostou do que eu fui. Tchau, se inscreva no canal. Adeus.